Tudo bom? Boa tarde. Deixa eu te perguntar qual é o seu nome. Você tá lá no grupo lá? Você já tá lá faz tempo ou você entrou agora? Porque aquele grupo lá é um filtro, entendeu? Eu ponho o pessoal lá dentro. Aí de lá eu jogo o pessoal. Calma, desculpa aí. Eu tô aqui deitado aqui descansando agora. É hora de descansar aqui em casa. Eu voltei aqui, desculpa aí. A pergunta, você já tem página, você já trabalha no mercado? Por quê? Porque se você já trabalha no mercado, fica mais fácil, entendeu? Em novembro, a gente pegou algumas pessoas que já trabalham no mercado, que já são players, entendeu? Por exemplo, essa mentoria aí que eu tô dando aí, o Carlos Cortez está aí, tem 7 milhões de seguidores no público católico. O Thiagão do YouTube, que tem mais de 3 milhões de pessoas no YouTube dele. Então, assim, a gente pegou 10 pessoas. Agora, em dezembro, nós vamos fazer com no máximo 15 pessoas, entendeu? E mais. Na verdade, assim, a gente já fazia suporte para as pessoas que são profissionais do mercado, entendeu? Se você olhar meu histórico tudo, você vai ver que eu trabalho só com Facebook há mais de 8 anos, desde 2015, né? No caso, eu, minha esposa e mais um pessoal que ajuda a gente, né? Então, assim, nosso projeto é começar os primeiros 3 meses, a gente pegar o máximo de profissionais que já estão no mercado, que já trabalham no mercado, que já conhecem o mercado, entendeu? E depois desses 3 meses, aí que a gente vai começar a dar aula pro pessoal que não conhece nada, entendeu? Tipo, pessoa leiga, vou falar assim, certo? Então, assim, passa para mim, Lopes, ó. Seu nome, tá? Primeiramente, prazer em conhecê-lo. Lopes, eu sou fulano, entendeu? Ó, tô há tanto tempo no mercado, minhas páginas são assim, assim, assado, e geralmente tô ganhando tanto, entendeu? Tive problema X, tive problema Y, tenho tráfego nacional, tráfego ou nacional, internacional, qual país você tem tráfego, que mais, se você tem grupos, entendeu? Tá? Que aí eu consigo ter um briefing seu, e aí eu consigo saber o que eu posso oferecer para você. Mas a mentoria é completa, é totalmente completa, essas três, tá? Se você for do mercado, você participa das três. Por quê? Nossa meta é o quê? É atingir o maior número de pessoas, de grandes players, para a gente, quando entrar no mercado dando aula para pessoas iniciantes, leigas, a gente ter essas provas sociais de grandes pessoas que já estão no mercado, entendeu? Desculpa, pode ficar grande.